Certa noite, eu estava dirigindo meu carro no sentido de uma cidade do interior de São Paulo, pois iria visitar alguns parentes. Já havia rodado por vários quilômetros e estava quase chegando ao meu destino. Em determinado momento, notei que o carro estava quase sem combustível. Então resolvi parar no posto de gasolina mais próximo. Avistei uma placa que indicava para virar à direita, com o aviso de que lá havia um local de parada e abastecimento. Entrei em uma estrada de terra e a placa indicava que o posto estava aproximadamente a 10 km de distância. O meu combustível já estava na reserva. Estava preocupado de não conseguir chegar até o local para abastecer o carro. No meio da estrada, havia uma jovem mulher bonita e bem vestida pedindo carona. Resolvi parar para ajudá-la. Encostei o carro e abri a janela. Perguntei onde ela estaria indo. Ela apenas apontou no sentido em que eu seguia, sem nada dizer. Em seguida, ela entrou no carro. Ela estava com o rosto pálido. Tentei puxar assunto, mas ela não dizia sequer uma palavra. Quando olhei o rosto dela, percebi que ela estava pálida. Logo imaginei que ela poderia ter sido vítima de alguma violência ou roubo na estrada. Por isso deveria estar em estado de choque. Quando faltava apenas 1 quilômetro para chegar até o posto, o meu carro começou a falhar, pois já não havia mais combustível no tanque. Parei o carro e disse a ela que iria caminhando até o posto. E que se ela quisesse, ela poderia me aguardar ali no carro mesmo. Mas disse para trancar todas as portas, pois poderia ser perigoso aquele local à noite deserto. Peguei um galão que havia no porta-malas e comecei a caminhar até o posto. Pouco tempo depois, cheguei ao local. Pedi para o frentista do posto encher o galão de gasolina. Enquanto ele fazia isso, eu me dirigi até um velho restaurante que havia no local. Quando eu entrei, fui direto ao balcão e pedi um café, pois estava com muito sono e teria que caminhar de volta até o carro. Um velho senhor de idade me atendeu e serviu-me o café e comecei a falar sobre o ocorrido, que havia acabado a gasolina do meu carro e que havia caminhado até lá. Neste momento, notei que havia um quadro atrás do balcão. Nele havia a fotografia da mesma garota que me aguardava no carro. Então, surpreso, eu perguntei ao senhor quem seria aquela garota. Ele disse que era sua neta. Eu disse a ele que ela me aguardava no veículo estacionado na estrada, que havia lhe dado uma carona e que ela parecia estar assustada com alguma coisa. Neste momento, o velho senhor ficou espantado e disse que não poderia ser a mesma pessoa. Me disse que a sua neta havia sido morta há exatamente 1 ano, que seu corpo havia sido encontrado na mesma estrada em que eu seguia viagem, porém nunca encontraram o assassino. Eu lhe disse que isso seria possível sim, pois ela estaria me aguardando no carro. Foi então que ele fechou o restaurante que estava vazio e me levou com o seu carro até o local onde eu havia parado. Chegando no local, para minha surpresa, a garota ainda estava lá. O velho senhor ficou emocionado ao vê-la. Abriu a porta do carro e perguntou para ela quem teria a matado. Ela nada respondeu, apenas apontou para a frente. Entramos no carro e começamos a seguir para o local indicado pela garota. Após passar pelo posto de combustível, rodamos por mais 1 quilômetro e ela somente sussurrou para parar o carro ali. Quando encostei o carro no local, ela desapareceu misteriosamente. Ao descermos do veículo, notamos que havia uma casa atrás do matagal da estrada de terra. Nos dirigimos até lá. Ela estava aparentemente abandonada. Nela havia várias fotos de garotas pelas paredes. O velho senhor reconheceu uma peça de roupa
e um anel que pertencia à sua neta. Resolvemos sair de lá e irmos direto até um posto policial mais próximo. Ao abrirmos a porta para sair do local, um homem alto de meia idade, com a barba por fazer, usava um chapéu velho sobre a cabeça, nos esperava ao lado de fora, apontando um rifle em nossa direção. Em seguida, ele perguntou o que estaríamos fazendo na casa dele. Eu decidi mentir e falei que estávamos perdidos, que só queríamos ver se havia um telefone no local, pois estávamos sem sinal nos celulares. Ele apenas sorriu e pediu para que entrássemos na casa. Neste momento, eu percebi que estávamos em grande perigo, pois aquele poderia ser o assassino da garota da estrada. Ao entrarmos na casa, o homem que nos apontava o rifle a trancou pelo lado de dentro. Em seguida, perguntou novamente o que estaríamos fazendo na casa dele. Neste momento eu respondi que estávamos apenas perdidos e que precisávamos de um telefone. Em seguida ele nos levou até um quarto escuro nos fundos da casa. Mandou que o velho senhor sentasse em uma cadeira e pediu para que o amarrasse, enquanto apontava aquele rifle para minha cabeça. Segui a ordem daquele homem e amarrei o velho senhor na cadeira naquele quarto totalmente escuro. Neste momento, o lampião que iluminava o quarto se apagou. Aproveitei o momento e no meio da escuridão consegui fugir por uma janela. Quando eu pulei a janela, pude ouvir o disparo de um tiro. Sem olhar para trás, eu corri no meio do matagal ao lado de fora da casa. O homem de chapéu saiu da casa, apontando uma lanterna na direção onde eu estava. Então eu me abaixei imediatamente, procurando não chamar a atenção dele. O homem começou a me procurar pelo mato. Ele caminhava em minha direção. Passou ao meu lado. Momento em que eu prendi a minha respiração para que ele não ouvisse nenhum ruído que pudesse indicar a minha posição. Ele continuou caminhando em meio ao matagal. Enquanto ele caminhava à minha procura, retornei rapidamente para casa com o objetivo de desamarrar o velho senhor e assim fugirmos daquele local em busca de ajuda. Porém, quando eu entrei no quarto, o velho senhor estava com a cabeça caída para trás. Ao me aproximar dele, percebi que já não estava mais com vida, pois aquele disparo que eu havia escutado tinha sido efetuado em sua cabeça. Neste momento, percebi que o homem do chapéu estava retornando para casa. Então, rapidamente, eu saí pela janela e me escondi ao lado da casa. Do lado de fora, eu pude observar o fantasma daquela garota que apontava para um pequeno alçapão que dava direto ao porão da velha casa. Dentro do porão, havia uma espingarda pendurada na parede. Porém, ela estava sem munição. Abaixo dela, eu encontrei uma armadilha para ursos. Ao perceber que o homem caminhava em direção ao porão, eu armei aquela armadilha em sua entrada. Quando ele abriu a porta e entrou, eu apenas ouvi um grito de dor. Pude ouvir os ossos de sua perna quebrarem quando ele pisou na armadilha. Neste momento, ele começou a disparar com seu rifle para todos os lados. Eu deitei no chão e, por sorte, não fui atingido. Percebi que ele já estava sem munição e consegui fugir do porão por onde eu havia entrado. Corri em direção ao meu carro e dirigi até a cidade mais próxima. Lá encontrei uma viatura policial. Contei aos policiais sobre o ocorrido e eles me acompanharam até aquela velha casa, onde o homem de chapéu estava preso na armadilha para ursos. Os policiais entraram e pediram para que eu aguardasse ao lado de fora. Dentro do porão, encontraram apenas a armadilha toda ensanguentada, mas o homem de alguma forma conseguiu escapar. Um dos policiais saiu da casa e correu em minha direção. Neste momento,
O outro policial saiu da casa e em seguida eu ouvi um disparo e o policial caído na porta da casa. O outro policial correu até ele, percebeu que ele já estava sem vida. Neste momento, ele entrou na casa, onde começou uma intensa troca de tiros, até que o silêncio tomou conta do local. O policial saiu da casa correndo em direção à sua viatura e pelo rádio pediu ambulância e apoio de outros policiais no local. Logo chegaram diversas ambulâncias e viaturas da polícia. Os médicos constataram que o policial e o homem de chapéu estavam mortos, bem como o velho senhor avô da garota. Os corpos foram retirados do local e eu fui ouvido pelos policiais sobre o ocorrido. No meu relato, eu somente omiti sobre o fantasma da garota, pois ninguém acreditaria nesta parte da história. Após tudo isso, me dirigi até o meu carro. Estava muito chateado e abalado pelo velho senhor avô da garota estar morto. Me sentia culpado por sua morte. Quando entrei no carro, a garota estava sentada no banco do passageiro dentro do meu carro. Ela me olhou com o rosto agradecido e eu lhe disse que sentia muito pelo seu avô ter morrido. Neste momento, ela me entregou um álbum de fotos que estava dentro daquele porão. Quando comecei a folhear cada página do álbum, eu pude ver que o homem de chapéu era amigo de seu avô. Haviam muitas fotos dos dois companheiros e de crianças na casa. Foto de crianças nuas e os dois praticando atos de pedofilia sem escrúpulos. O seu avô também abusava de crianças naquela velha casa, porém não teria participado da morte de sua neta. Mas sempre desconfiou do seu amigo, com quem nunca mais teve contato desde então. A garota desceu do carro, caminhou pela estrada até desaparecer na escuridão. Percebi que finalmente a sua alma estava livre. Boa noite.